Bom dia, amigos. Quero mostrar para vocês a força da natureza, especificamente aqui do mar, do Oceano Atlântico, na costa brasileira. Aqui, especificamente no litoral norte do Rio Grande do Sul. E essa semana o mar deu uma demonstração de forças para o homem. O homem que não respeita os limites do mar, constrói perto do mar esse território aqui das dunas, que são proteções naturais. O homem invade, porém, num determinado momento, o mar, em sua força, em sua sabedoria, é aquele de volta que é seu. Então, todas essas construções que são feitas, e sei lá, de forma irregular, provavelmente, eu creio que os órgãos ambientais aqui do município e do estado devam saber dessas construções ou não. Se sabem, já deveria ter tomado providências e não ter deixado construir essas casas quase dentro do mar, praticamente, porque as dunas são proteções naturais do mar, do Oceano Atlântico. E o homem ganancioso começa de forma assim tão inexplicável, construir naquilo que não lhe pertence, que isso aqui é território do mar. Agora o Oceano Atlântico começa a tomar aquilo que é seu. E é importante que o homem tome consciência da importância da natureza, principalmente agora no Oceano Atlântico. Eles não sabem medir a força do mar, a força que tem as ondas do mar. Imagina isso aqui num dia de tsunami. Deus nos proteja disso, mas se porventura isso vier a acontecer, um tsunami aqui na costa brasileira, olha quanto desastre seria para todos, né? Então está na hora das pessoas começarem a respeitar a natureza, conviver em harmonia com a natureza. Isso é fundamental nos dias de hoje, conviver em harmonia com a natureza. Eu sempre repito e não vou cansar de repetir esse termo: viver em harmonia com a natureza. A natureza não dispõe de todas as condições necessárias de sobrevivência. E o homem não se conforma com isso. Ele prefere destruir, destruir e destruir em nome do lucro, em nome da teimosia, da ignorância, sei lá, de vários conceitos que às vezes nós nem sabemos quais são os verdadeiros. Mas eu creio que falta consciência ecológica das pessoas nessa questão ambiental. Então é necessário é que as pessoas procurem viver em harmonia com a natureza, porque a natureza é sábia. Uma hora ou outra, ela toma providências sábias. Então é necessário que as pessoas parem de fazer invasões naquilo que não é seu, que é do Oceano Atlântico, que é do mar. Então, por favor, respeite a natureza. As dunas têm sua fauna, sua flora, e são fundamentais para o equilíbrio natural,
do nosso país e também do mundo. O mundo precisa que os brasileiros possam também ter consciência disso, cada um fazendo sua parte. O habitante, os governos municipais, estaduais e federais, através dos seus órgãos ambientais, tomar providências nessas situações, porque cada dia eu creio que o desastre será maior. Isso se as pessoas não pararem com essa mania, essa teimosia de querer ser mais forte do que o poder da natureza enganando-se a si mesmos. Então, um bom dia para todos e fica o apelo: respeitem a natureza, conviva em harmonia com a natureza. Isso é básico, é fundamental nos dias de hoje. Bom fim de semana e se cuidem. A Covid-19 no Brasil ainda não terminou. Tem muitos locais que as pessoas estão contando com a vitória antecipada, mas eu creio que ainda vai longe isso. Então, quem puder, fique em casa, use máscara. Se sair, saia de máscara e façam todos os cuidados necessários para o controle dessa pandemia da Covid-19 no mundo. Um abração a todos.